está utilizando o bico 61. Parte mais grossa para baixo e vai fazendo um movimento de ondinha. Olha que legal que vai ficando. E aí a gente vem e coloca na emendinha, ó, uma decoração. Olha que lindo que fica, gente. A gente utilizou o bico 61 para fazer esse trabalho, ó. Olha que lindo que fica. Um encanto, né, gente? E aí você pode fazer o bolo todo. E é isso, gente. Eu utilizei o bico 61, tá? A parte mais grossinha do bico a gente posiciona no nosso bolo e faz movimentos de sobe, desce, sobe, desce. Depois novamente sobe, desce, sobe, desce. E aí você pode fazer no bolo todo, pode fazer assim. Coloquei umas borboletinhas porque aí a gente acaba até disfarçando o local da emenda onde o ponto encontra. Enfim, fica muito a critério de vocês. Essa é a nossa dica de hoje. Não esquece, se inscreve no canal da Sam, aperta o sininho para receber todas as notificações de vídeo novo e deixa o seu like aí pra mim, tá?